Sim. E que dá de aula. E aí, meu peixe? Fala, meu irmão. Beleza? Tá bom, meu filho. Os óculos aí populares aqui, pessoal. Só os massa. Perfumaria, cremes em geral, ó. Tudo além de perfumaria, em geral, ó. Cremes. Tudo em promoção. Aqui é bolsas, ó. Bolsas de Vitor, ó. Vitor, bolsas aí. Malas, ó. Malas para viagem, ó. Quantidade. Aí. Malas, bolsa para viagem. Estou só dando uma filmadazinha aqui, por gentileza. Coisas bonitas para se mostrar, né? Não é verdade? Se fez, ninguém olhava. Nossa, chinelazona aí, tudo lindo, tudo de ouro. Isso mesmo, hein? De 72 por R$ 50.